all alone, on the outside, looking, looking, looking in. Can be so lonely. Just remember, you're not the one.
Olá a todos, maltinha, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos aqui aos DJs em Casa, hoje com DJ Residente, DJ Guns. Já a seguir vou fazer, passar e dar a conhecer um dos meus tops preferidos, feitos pela dupla Fox and Guns. Portanto, originais, feitos por mim e pelo DJ Fox. Já a seguir com o tema Nata. We'll be right back.
DJ Gun, DJ Fox, original Nots, para todos vocês. Nata.
nothing's a joke. Maltinha, boa noite a todos, bom sábado. A seguir mais um tema, Future. DJ Fox and Guns. Estamos numa linha já de produção de música eletrónica. Espero que estejam a gostar, ok? Estes são os nossos temas, iremos passar nas discotecas ao vivo. Figueira da Foz, sábado à noite, Locomia, não haverá diretos. Vou estar a passar música no Locomia, sábado à noite, peço desculpas, sábado à noite, Locomia, Figueira da Foz, lá estamos nós. Portanto, a seguir, Fox and Guns, Future. Façam os vossos comentários se gostam da música. Penso que estamos no caminho certo e o próximo tema é de minha autoria e do Fox.
Olá maldinha, mais uma vez, boa noite a todos, tudo bem disposto e por casa, sim ou não? Sábado à noite quero-vos convidar a todos a estarem presentes na Lucomeia em Figueira da Foz. Vou estar lá a tocar em direto para todos vocês, Lucomeia, Figueira da Foz, zona centro de Portugal, estão todos convidados, ok? Portanto, a partir de 1 da manhã, DJ Guns, in the mix.
Meus queridos amigos, sou um homem simpático, mas hoje quero ser mais simpático ainda. Quero desejar um obrigado especial para aqueles que estão desse lado. Para a Silvia Dourado, um abraço para ti, um beijinho. Para a Conceição Marinho, olá Conceição, vou levar o palé a ver como há. Também Pedro Simões, um abraço para ti Pedro, estás em grande. Ana Lima, um beijinho muito forte para ti. Maria José, de Espanha. Boas noites, Maria. Mário Júnior, és o maior, sempre aqui a apoiar o DJ Guns, desde em casa, muito obrigado. Carlos Ferreira, um abraço para ti. Bruno Costa. Carla Magalhães, um beijinho para ti, Carla, também. Maria Lisboa e Paulo Neves, um abraço para esta dupla fantástica da zona do Porto, claro. Paula Sil, beijinho especial para ti, Paula, Maurício, Horácio. Obrigado a todos, vocês estão espetaculares para apoiar o programa desse lado. Façam sempre partilhas para com que o programa nunca acabe. Só não falo muito nos programas porque por vezes sou criticado porque a malta está para escutar a música, não para me escutar a mim. Então venham-se atentos, estamos neste momento a passar temas originais de Fox and Gang, a minha produção particular, juntamente com o Fox. Já agora mais uma vez, sábado à noite, Locomi, em Figueira da Foz. Estão todos convidados, façam os grupos. Terei todo o prazer em oferecer-vos qualquer coisa. Nunca se sabe o quê. Um abraço a todos, fiquem bem. We'll be right back.
quero dar um abraço muito forte a dois amigos meus. Um deles é o Mário Rock. Mário, obrigado por aquilo que fizeste dos dias em casa. Muito obrigado, Mário. E também para o DJ Fox, ou Pantaleão. Um bocadinho, um abraço especial para o José João Lima. José, para ti. Tchim-tchim. Já sabem, sábado à noite, Locomia, Figueira da Foz, DJ Guns, a partir da 1 da manhã. Vou subir os pratos numa mega festa. Cabeças de cartaz, muito, muito bons. iPool, The Fox, etc, etc.
tu cuerpo.